9, and I'll provide you 009, 'cause you are mine. 2009, hear what I say. 2009 is throw away. Give me hope, that's no superstition. Give me love if you're in a position. Give me a hug from your overproduction. Give me a kiss, I give my permission. All I'm asking is for you to say, we'll be doing it the scouting way. When we're sleeping, when we're away, if we do it together, it's a piece of cake. Give me 2009. Grande Regional, na Nacional 1, à beira das garagens, na garagem. Prontos, quem vem dos Carvalhos, chegando às garagens da Regional, vira à direita, começa a descer para aí a 300 metros, do lado esquerdo. Quinta do Pinheiro. É dos brasileiros. Aí aquela cana que era assim toda sumorenta às fatias. Já engordei mais uma tanta. Eu já não posso viver sem ti. Ah, mãezinha, tira-me deste filme. Ora vai mais um clisteiro. Chupa para aí. Só uma prática, achei. Isto é uma coisa boa. Aí já não cospa. Vai ganhar o ar. Double or nine.
Robert, ¿qué te pasa?